Olá, minha gente! Como vocês estão? Vamos começar mais uma aula de matemática na nossa TV Educa Ipojuca. Sou a professora Márcia Firmino, do 5º ano, e vamos falar hoje sobre divisão, diferentes estratégias. Muitas crianças já acham a divisão muito difícil. E vocês? Gostam de divisão? Sabe a continha de dividir? Vocês conseguem realizar alguma atividade de dividir? Vamos aprender hoje algumas estratégias sobre divisão. Divisão, diferentes estratégias. Se eu tenho 6 e divido por 3, quanto que eu fico? Se eu tenho 4 e divido para 2? Essa é facinho, né? Vamos lá. Vamos assistir um vídeo para ver uma estratégia que esse professor está ensinando e Tia vai comentar sobre ela daqui a pouco. Olá, amigos do meu canal no YouTube, eu sou o professor Demóclis Rocha e neste vídeo apresentarei uma divisão. Quanto é 30 dividido por 5? Quanto é 30 dividido em 5 partes iguais? Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo sempre que a gente lançar um novo vídeo por aqui, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! Para resolver esse problema, eu vou trabalhar da seguinte maneira. Eu vou escrever 5 tracinhos aqui para começar. 1, 2, 3, 4, 5. E eu vou contar de 5 em 5 até chegar em 30. Então, aqui eu já tenho 5. Aí vamos continuar. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Beleza! Agora observe quantas linhas a gente tem. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Então a resposta é 6. Professor, como assim? Quer dizer que 30 dividido em 5 partes iguais. Cada parte corresponde a 6 unidades? Exatamente. Mas eu não estou visualizando essas partes, professor, essas partes iguais. Ah, mas você vai visualizar. Veja bem, aqui eu tenho 6 tracinhos. Aqui eu tenho mais 6 tracinhos. E assim por diante. Ah, professor, agora eu estou percebendo. Realmente a gente tem 1, 2, 3, 4, 5 partes iguais, né? A gente tem 5 partes iguais, cada parte tem 6 tracinhos. Então, 30 dividido em 5 partes iguais, cada parte vale 6. Eu acho que agora está bem claro, não é verdade? É interessante você perceber que isso aí também significa que 5 vezes 6 é igual a 30. A gente pode dizer que 30 dividido em 5 partes iguais, cada parte vale 6. Até porque 5 vezes 6 é igual a 30. Se você souber a tabuada, é claro, você não vai precisar fazer esses tracinhos para poder resolver o problema. Mas se você está aprendendo agora, então é interessante você conhecer isso tudo. Então, o que que a gente fez? Nós fizemos 30 tracinhos e a gente foi contando esses tracinhos de 5 em 5. Depois a gente observou na vertical que a gente tinha ali, ó, 5 grupos de 6 tracinhos. Então, 30 dividido por 5 é igual a 6. Até porque 5 vezes 6 é igual a 30. Esta é uma divisão exata. Por exemplo, se você quiser dividir R$ 30 igualmente entre 5 pessoas, cada pessoa recebe R$ 6. Eu espero que esse vídeo tenha te ajudado, porque ele foi feito de coração para te ajudar. Se ele ajudou, você pode deixar um comentário com. E aí, pessoal? O que vocês acharam desse vídeo? A gente utiliza muito esses tracinhos na escola, não é isso? Quando a gente está aprendendo a dividir, uma das maneiras mais fáceis da gente dividir é a gente fazendo conjuntos iguais. E esses conjuntos iguais a gente vai dividir a quantidade pela quantidade de pessoas. Por exemplo, se eu tenho R$ 30, eu divido por 5, a gente vai ficar com cada um 6. Cada um fica com 6. Uma das partes que a gente deve
colocar direitinho é os conjuntos. E a gente fazendo isso, a gente vai ter uma resposta bem legal. Divisão, diferentes estratégias. Vamos ver aqui. João, ele ganhou um trabalho extra, R$ 1.530. Ele ganhou R$ 1.530 em um trabalho extra. Só que ele resolveu distribuir esse dinheiro, essa quantia, entre três grupos que realizaram um trabalho social em uma comunidade. Então, ele pegou esse dinheiro, R$ 1.530, e vai dividir para três grupos. Cada um grupo vai ficar com quanto? Como a gente poderia resolver esse problema de divisão? Calcule quanto João poderá dar a cada grupo da instituição. Quanto ele poderia dar? Se a gente for fazer 1.530 tracinhos, é muito ou é pouco? Seria mais fácil a gente fazer tracinho? Como a gente poderia resolver essa continha? Veja só, as quantias podem ser diferentes, mas nenhuma pode ser menor do que R$ 300. Essa era a regra. Poderia ser diferente, não exatamente iguais, mas cada uma não poderia receber menos do que 300. O que é que ele fez? 3 vezes de 15, aliás, 3 vezes de 5, que deu igual a 15, e 3 vezes de 500, que deu igual a 1.500. Então, ele já teve que dois resultados. Então, ele pegou 1.500, dividiu para 3, cada um ficou com R$ 500. Ele pode dar R$ 500 a dois grupos e 530 a um terceiro grupo. Lembra que não pode ficar com menos de 300? Então, o que é que ele pode fazer? Dois grupos ganha 500 e um grupo ganha 530. Mas essa divisão, ela ficou igual para todos? Como poderia ficar? As quantias devem ser iguais. E agora, se dividir em quantias iguais, 1.530, quanto vai ser para três pessoas? Vamos voltar aqui para a atividade. R$ 510 para cada grupo. Lembra-se que dois grupos ficou com 500 e um ficou com 530? Se a gente pegar esse R$ 30 e dividir para 3, vai dar cada um 10. Então, vai ficar 510 mais 510 mais 510 igual a 1.530. Cada um vai ficar com 510. A mesma coisa aqui, 3 vezes 510 dá 530. Vocês observaram que a maioria das continhas de divisão, ela utiliza muito a multiplicação? Se a gente não entendeu a multiplicação, fica muito difícil a gente entender a divisão, porque utiliza muito, a não ser que a gente vá usar os palitinhos, como foi mostrado naquele vídeo. E aqui, 31 dividido para 6. Eu tenho R$ 31 e quero dividir para 6 pessoas. Como é que eu resolvo essa continha? A gente sabe que 31 dividido para 6, ele vai dar 5. 5 vezes 6, 30. 30 para chegar em 31 vai sobrar 1. Voltando para aqui, ó, 5 vezes de 6, 30. Então, vai sobrar 1, porque esse 1 não tem como dividir para 6 pessoas. E agora no segundo quesito. Uma carga de 4.600 tijolos deve ser distribuída para algumas obras. Cada uma deve receber 900 tijolos. Para quantas obras essa carga poderá ser distribuída? E agora, como a gente deve resolver esse problema? Eu sei que eu recebi 4.600 tijolos e deve ser distribuído esses tijolos para algumas obras. Cada uma deve receber 900 tijolos. Quantos 900 cabe dentro de 4.600? Pensa aí um pouco. Vamos para a continha. Se a gente colocar 5 vezes de 9, né, 900, 5 vezes de 9 vai dar 45. 5 vezes de 900 dá 4.500. 4.600 menos 4.500, ele vai sobrar 100, que é a sobra. Como é que a gente pode dividir essa continha? Cada um pode receber 900, né? Então, 5 obras vão receber 900 tijolos e desses 4.600 vai sobrar 100. Esse 100 é a sobra.
100 não vai dar para colocar 900 tijolos, né? É o que sobrou, o resto. E agora no terceiro? No terceiro quesito, Daniela e suas duas amigas recolheram alimentos não perecíveis para distribuir à instituição de caridade. Com os 336 quilos que conseguiram arrecadar, elas puderam entregar 48 quilos para cada instituição. Quantas instituições de caridade receberam alimentos? E agora essa divisão? Como a gente pode resolver esse problema? Ela tem 336 quilos de alimento no total. Ela já adiantou aqui que pode distribuir 48 para cada instituição. Quantas instituições vai receber 48 quilos de alimentos? Quantos 48 quilos cabe dentro de 336? Quantos 48 cabe aqui dentro desse número? A gente pode fazer o seguinte. 7 por tentativas, somando parcelas iguais de 48. Por exemplo, disse que 7 instituições receberiam 48 quilos, né? Somando parcelas iguais. Ou lembrando que 48 vezes 10 dá 480. E subtraindo parcelas de 48, 480 menos 48, 432. 432 menos 48, 430, 484. 484 menos 48, 436. Então, 10 menos 3 igual a 7. 7 instituições de 48 receberão 48 quilos. Esse modo de fazer a divisão, vocês gostaram? Vocês acharam mais fácil? Ele pegou o de 10 e saiu diminuindo sempre o 48 até chegar na quantidade que eles tinham. É uma forma diferente de fazer a divisão, porém, ela é um pouco longa. Para quem está iniciando, é bom testar várias possibilidades de divisão, tá certo? Nas próximas aulas, a tia vai estar ensinando mais dicas sobre a divisão, ok? E o desafio de hoje, a tia vai colocar algumas divisões aqui para vocês tentar fazer em casa. A tia vai dar um tempinho para vocês tirar uma foto dessa página e vocês realizar essas divisões no caderno, tá certo? 244 dividido por 2. Facinho. 293 dividido por 3, 248 dividido por 4 e 180 dividido por 5. Tia vai dar um tempinho para vocês tirar a foto. Tira a foto aí da página. Tirou a foto? Resolve essas continhas que na próxima aula a gente vai estar recebendo mais dicas sobre divisão. Tá bom? Uma boa aula para vocês e até a próxima aula, se Deus quiser.